Ó, eu nem relei, já aparece um maluco com um buquê de flores me matando. Olha a situação. Eu parei nesse cara aí, que nem sei se é boss. Essa perda de sangue aqui pra mim é alguma palavra aí com iná. Ai, você não consegue. Esquivei, pronto, é uma. Uma já foi 80% da minha vida, eu diria que foi até 90% na real, né? Depois isso, ó. Para de ficar acusando que eu tô aqui, tiozinho. Para de fazer essas palhaçadas. Mas eu tenho meu escudinho. Vai vendo. Opa! Ah, parou, mano. Parece piada, né? Parece piada. Os caras estão fazendo piada com a minha cara. Ó. Olha aí. Olha esse cara. Como é que vai matar um bicho desse tamanho? Bate demais. Morre. Não é possível, Joe, não. Que eu matei o primeiro boss aqui, ó. Tudo bem. O que eu quero entender agora é o seguinte. Será que esse boss vai voltar? Se ele voltar, eu termino o vídeo agora.